Estamos iniciando hoje o nosso quadro de entrevistas. Estamos iniciando com o professor Valnei, que é o professor de Karatê do Piripiri Karatê Clube. Tudo bem, Valnei? É um prazer iniciar o quadro com você, que é um amigo meu. E me diga uma coisa, me fala um pouco da sua academia. Já tem quanto tempo? Essa academia, ela já existe desde 1990. Sendo que o nosso trabalho com Karatê já vem desde 86, através do professor Antônio Batista, foi com quem eu comecei. Em seguida, dei continuidade, alguns 4 anos, mais ou menos, com o professor Igor Rangel. E logo depois, dei prosseguimento com a minha carreira como professor de Karatê aqui no Subúrbio. Me conta um pouco, você quando começou já foi aqui? Não, nós tivemos o início no colégio atual, através da professora Tânia Ornelas, como diretora da escola. Depois eu fui para a Academia Arte e Estética com o professor Fernando Reis, na época. E depois me desloquei para aqui, para a minha academia própria. A faixa etária dos seus alunos é mais ou menos de que idade? A faixa etária de aqui eu tenho de 4 anos até 50, 56 anos, o pessoal já veterano, mas que treina firme. Qual é a lembrança que você tem daquele tempo de Antônio Batista? Professor Antônio Batista sempre foi e sempre será um ícone, né, do Karatê, não só do subúrbio, como do Karatê da Bahia, principalmente, porque através dele a Bahia trouxe muitos títulos, né, como Hortência, Gilmário, Alberto Assis, muita gente boa, que infelizmente por motivos de trabalho, por seus motivos próprios, pararam o Karatê, mas éramos uma academia que disputava campeonatos baianos com grandes clubes como Ascaba, Acrópole, Asdeb e outras academias de nome, e que a gente não deixava a desejar nada. As pessoas que estão em casa já tiveram a oportunidade de ver os seus troféus. Esses troféus são da academia ou são troféus? Esses troféus tem troféu meu e a maioria realmente é da turma, dos alunos. Porque cada campeonato que a gente participa, o aluno recebe a medalha individual ou troféu individual. E a academia recebe o troféu por campeão, por equipe, no caso o campeão geral. E esses troféus todos que vocês estão vendo é fruto do trabalho do grupo todo, entendeu? E cada aluno tem tanto o seu troféu quanto a sua medalha. Qual é a mensagem que você gostaria de deixar para o povo do subúrbio e para o povo do mundo? Deixa eu falar uma coisa. Vocês estão encontrando facilidade ou vocês estão com dificuldade para continuar esse projeto do Karatê, de investimento? Como é que vocês estão? A situação que vocês encontram, o Karatê hoje, vocês têm abertura de conseguir novos investimentos? Vocês têm essa facilidade ou não?
Infelizmente, é muito difícil. E as autoridades, elas esquecem que já ficou provado por diversos setores e por diversas personalidades, como Romário e outros. Nós temos Cissa Guimarães, uma atleta que era garota de fazia serviço de rua, como limpar para-brisa nos semáforos. Hoje é uma campeã mundial, um destaque, mas que infelizmente nós não temos condições de disputar com os esportes que são considerados profissionais. Né? E aqui no subúrbio nem se fala. Se nas grandes capitais já é difícil, o pessoal que aqui é suburbano, além daquela visão por parte de alguns setores de que no subúrbio só se dá ibope quando tem desabamento ou chacina, esquecem que realmente existem pessoas aqui de grande valor, crianças que têm um grande futuro e que nós temos condições de gerar, tirar essas crianças da rua, mas é como diz o velho ditado, né? Se você educar a criança, você não precisa punir o homem. Então acho que as autoridades deveriam voltar-se mais para o social, esquecer essa ganância de sempre ganhar mais e dividir com os setores que realmente são setores sérios, como é o nosso, a nossa federação, no caso a Federação Baiana de Karatê hoje, que investe, que busca uma seriedade no trabalho, principalmente no trabalho social. É importante dizer também que o Periperi Karatê Clube está legalizado, né? Olha, vocês estão dentro do que a liga, na verdade, ela... Hoje a nossa federação, a Federação Baiana de Karatê, é hoje a única federação do estado da Bahia que tem um vínculo com o Comitê Olímpico Brasileiro. A confederação, ela é o órgão que é reconhecido pelo Comitê Olímpico como aquele que representa a modalidade Karatê no Comitê Olímpico. Tanto é que nos últimos Jogos Pan-Americanos, por exemplo, os atletas ligados à nossa federação e confederação foram aqueles que tiveram a condição de disputar o campeonato. Nós já participamos de Jogos Olímpicos, né, de Pan-Americano, Sul-Americano, só falta agora, com fé em Jesus, a Olimpíada, que está muito perto, a gente está próximo de conseguir isso. E a nossa academia aqui hoje, no subúrbio, é aquela, como eu sempre digo, né, que nós temos aqui. Você vê, hoje já nos adaptamos, o piso é oficial, né, nós temos toda uma estrutura própria, já buscando o Comitê Olímpico Brasileiro. As duas regras, os regulamentos foram todos ampliados, mudados, melhorados, a nível de proteção dos atletas para que eles não sofram acidentes nas competições. Qual é a mensagem que você gostaria de deixar para as pessoas agora que estão tendo a oportunidade de conhecer um pouco o seu trabalho? Que busquem colocar seus filhos, né, o mais cedo possível em qualquer modalidade esportiva, não só karatê, mas que primeiro, antes de colocar, que busque saber a vida desse profissional que você está deixando seu filho. Não importa se é karatê, capoeira, jiu-jitsu, rapikido, futebol, natação, qualquer atividade física é muito boa. Mas o principal é você, pai, você, mãe, procurar saber com quem você está deixando sua criança. O Periperi Karatê Clube funciona em que horário, irmão? Quais são os dias? O Periperi funciona para os alunos que treinam, né, os praticantes, segunda, quarta e sexta. Dia de terça-feira, só aula para os atletas de competição. E nos sábados e domingos, às vezes, também a nível de competição. Mas segunda, quarta e sexta, das 17 às 21 horas, nós estamos funcionando aqui. Temos aulas para criança de 4 até 16 anos, no período das 17, 18 e 19. E 20 horas o pessoal acima dessa idade, o pessoal adulto. Muito obrigado por estrear nosso quadro de esporte, viu?